Junto com Lula, triplicamos os investimentos em educação. Criamos o ProUni, que colocou 1 milhão de pobres na universidade. Fizemos mais escolas técnicas do que em toda a história. Com Dilma, criamos o programa que dá bolsas no exterior a 100 mil brasileiros. Administrei um orçamento de 80 bilhões de reais, o dobro do de São Paulo, sem uma única denúncia. É com essa experiência e lisura que quero mudar a educação de São Paulo.